Evangelho em Pauta, com Gláucia Savin. Olá, amigos da Manhã Boa Nova, bem-vindos ao nosso Evangelho em Pauta. Nosso tema do Evangelho é item 4 do capítulo 4, Ressurreição e Reencarnação, que é um tema bom para a nossa Páscoa, que a gente comemora no domingo. Quando a gente fala de Páscoa, as pessoas celebram aquilo que chamaria de a ressurreição de Jesus, né? E, na verdade, a gente sabe que não foi bem isso que aconteceu, né? Foi o Espírito de Jesus que foi visto ali pelos apóstolos. Isso está na Gênesis, né? Kardec nos explica bastante bem. Ele conseguiu adensar o seu perispírito para poder ser visto ali pelos seus companheiros de jornada. E a reencarnação, muito diferente da ressurreição, né? Não é a volta daquele espírito que morreu naquele corpo que já esgotou as suas capacidades. Isso seria impossível. A reencarnação é uma vida nova, é uma reciclagem, né, que se oportuniza ao espírito. Então, a reencarnação é uma vida nova, né, e inclusive acompanhada do esquecimento em relação às nossas vidas anteriores. A reencarnação é aquela oportunidade que a gente perde depois, né, de pensar bastante nos equívocos que a gente cometeu, e a gente sente e fala, se eu pudesse começar tudo de novo, eu ia fazer tudo diferente na próxima vez. Essa oportunidade é a reencarnação. Então, é essa oportunidade que a espiritualidade nos dá e que Jesus explica, né, na Bíblia, a Nicodemos, quando ele o procura. E ele fala, né, sobre a vida, e Jesus fala, não, olha, não é um tomar de novo aquele corpo que já esgotou suas capacidades. É um novo corpo, nascido da água e do espírito. Nascido da água, porque a água é aquele elemento vital que dá vida a tudo. E do espírito, né? Porque o espírito vai renascer. Mas quando a gente fala renascer do espírito, o que a gente quer dizer? A gente quer dizer que é um espírito renovado, é um espírito que vai ali com novas potencialidades, novos compromissos. E aí, aquela cruz de Jesus, aquela cruz que a gente, né, procura nem pensar muito, porque não é legal a gente ficar pensando em um espírito tão iluminado como Jesus ali postado numa cruz, mas a cruz de Jesus a gente pode entender até como uma espada, ao contrário, fixada no solo, mas naquele solo que tem que ser fértil dos nossos sentimentos, das nossas capacidades, para que a gente possa se renovar, né? É aquela espada que a gente finca, né, nos nossos equívocos, nas nossas imperfeições, naquilo que a gente precisa consertar, né, nos nossos enganos, nos nossos erros, para que a gente possa se renovar e a gente possa aproveitar essa oportunidade de uma nova maneira, fugindo, né, daquele ciclo infinito, né, do karma e dos novos equívocos e da tentativa de recuperação. A gente só foge desse ciclo na hora em que a gente toma atitudes novas, atitudes renovadas, em que a gente renova o nosso espírito. E é isso que Jesus quis dizer quando ele fala em renascer do espírito, né? Quando a gente se torna alguém novo, quando a gente aproveita essa oportunidade para exercer novas possibilidades dentro do nosso caminho. Então, boa Páscoa a todos, renovação para todos nós.